Tiranco. Esla Landor, Robert Morgan, David McCallum. São Paulo. Sem rótulos. Nada em seus bolsos, senão esses grampos extras. Senhor Ellison, olhe. Estão mortos. Passaram pela entrada dos agentes. Uma área vulnerável. A WASP está muito bem informada sobre nós. Sabiam que só a insígnia branca da passagem para o andar 2. Mas cometeram um erro de não saber da substância nos dedos da recepcionista. E que se ela não entregasse as placas, o alarme soaria. Conhecia bem o Sr. Lancer? Não muito bem. É um dos nossos agentes, ou era, já que usou o verbo no passado. O Sr. Lancer era um agente muito bom. Excepcional. Ótimo equilíbrio emocional, maduro. Sei como aprecia a maturidade, Sr. Ellison. Há 2 meses, o Sr. Lancer conseguiu um emprego como operário na Global Chemical Corporation. Conhece a firma? Fico em Maryland. É uma das maiores do país. Uhum. Também é a cobertura da WASP no litoral leste. Há poucos meses, descobrimos que o presidente da firma, o Sr. Andrew Vulcan, em pessoa, é membro da WASP. Há uma ampliação de um moço do piquenique que é, naturalmente, o Vulcan. Está na lista como diplomando no ramo da engenharia. No grupo, parece estar de braço passado em uma moça. Exato, mas não sabemos o nome dela. É essa que você vai usar? Aparentemente, Vulcan envolveu-se em uma concha protetora. Nem amigos, nem mulheres que pareçam lhe significar alguma coisa. Inatingível. Mas há uma dúzia de anos, a julgar por essa foto, tinha uma garota. Ah, aqui está ela de novo. Elaine May Bender, de Middleton, New York. É que eu não compreendo. E nem eu, Elaine. Só o que eu posso dizer é que recebi um telefonema do meu bispo. Com licença. Sim, meu nome é Solo, Reverendo Anderson. Com licença. Teve tempo de falar com a senhora Donaldson. Falar assim? Ah, ônibus! Desculpe, pelo amor de Deus! Crianças! Já me lavei, adeus! Esperem! Clary! Me desculpe. Bom, só o que eu posso dizer é que o bispo me pediu para recomendar o senhor Solo. Em plena consciência, o máximo que posso fazer é endossar o nosso bispo. Adeus, Elaine. Adeus. A explosão será amanhã de manhã às 9 horas em ponto. Você voltará aqui para fazer com que os cadáveres sejam descobertos no incêndio que se seguirá. É melhor que saia pelo túnel. Eu lamento pela senhora madame.
Boa noite, meninos. Desculpe. Você falou bem claro dos riscos envolvidos. Eu compreendi tudo e aceitei assim mesmo. Portanto, não deve se culpar de nada. É claro que não me culpo. Tinha de ser feito. Não vai querer saudar o Sr. Solomon? Vai ter que esperar uma hora pelo regresso a Nova York. Podia esticar as pernas. Não. Não quer um cafezinho? Não. Quer comer alguma coisa? Há alguma coisa em que eu possa servir? Não. Bom.